aí, João Kleber? Certinho, meu irmãozinho? Olha, eu vou falar uma coisa pra você, ô João Kleber. A gente pede ajuda pras pessoas, a gente tenta ajudar, mas a galera é tudo ignorante, meu. Roda! Ô, colega, dá uma força pra mim aqui, migão. Rapidinho. Tá aberto aí já. Tá de boa. Se eu puder fazer um favor, cara, tirar esse carrinho pra mim. Rapidinho. Se você precisar de uma ajuda, eu dou uma força pra você. Ô, não encosta não, velho. Peraí, eu tô te ajudando. Eu tô falando que eu te ajudo, pô. Não, calma. Tira pra mim aí, rapidão. Deixa eu dar uma força, Ô, mano. Tô dando uma força, cara. Eu tô te ajudando. Calmou, velho. Ô, ajuda aqui. Pega pra mim aqui. Pega o carrinho pra mim, irmão. Salve, quebrada. Dá uma força aqui pra mim, irmãozinho. Eu já abri o carro lá. Você pode ir. Dá uma... Pô, tá pesado isso aqui. Só pra me colocar as coisas aí dentro. Ó, se não for pedir muito, se você puder tirar aí o carrinho pra mim, eu ajudo você. Deixa eu dar um jeito. Opa, mano, ele tá de brincadeira com nós? Pera aí, irmão. Falei que eu te dou uma força. Calmou. Calmou. Tira pra mim aí. Rapidinho. Aí eu pego lá, ó. Tá vendo aquele negócio lá dentro? Você pegou. Pera aí, velho. Calmou, velho. Fica de boa. Calmou. Valeu, mano. Guarda. Vou guardar aqui. Guarda aí pra mim. Pô, você não precisa ficar assim, não. Guarda o carrinho pra mim. Com o braço machucado aqui. Puta, bati aqui, velho. Opa, mano.